E aí, pessoal, atualizando as informações do Grêmio nesta quinta-feira, porque acho que tem uma derrota, sim, na contratação de um atacante. Tem Diego Souza e a construção do time do Grêmio. A dúvida segue. Tem Tassiano e tem a apresentação. Vamos falar sobre isso. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube. Papo de gremista para gremista. Hoje o dia foi de TT, né? Começou o dia com TT. Mas esse assunto já passou e nós precisamos partir para outra. E durante o dia muitas informações aconteceram. E eu abro esse vídeo falando de uma contratação de um clube, de um jogador que poderia ser do Grêmio. Aloísio, lembram dele? Aloísio, boi bandido, Aloísio formado nas categorias de base do Grêmio. Jogador de qualidade, jogador que joga na frente, que poderia ser centroavante e que foi oferecido ao Grêmio. E o Grêmio não quis, não colocou ele dentro da linha de relação à possibilidade de trazê-lo. E ele foi anunciado pelo América Mineiro até o final de 23, por um salário que a gente sabe não é tão fora da nossa realidade. Acho que aqui o Grêmio errou de avaliação. Por quê? Porque o Grêmio está esperando a resposta do Elkson. E se for negativa? O Grêmio parece fechado para alguns mercados. O Aloísio, que é também chinês, também se naturalizou, também faz, regula de idade, poderia ser uma solução. E o Grêmio parece que nesse ponto espera muito por Elkson e se a coisa não acontecer, eu temo que o Grêmio não consiga buscar outras soluções. O Grêmio que tem Diego Souza, a dificuldade, a gente já falou sobre isso e vai falar nesse vídeo também porque temos novas informações sobre essa dificuldade. Então acho que aqui o Grêmio errou na avaliação e errou na forma de condução. Hoje foi dia também de apresentação no Grêmio. Rodrigo Ferreira, o lateral direito, que vem para ser reserva do Diego Souza, foi apresentado e mostrou na entrevista coletiva o tamanho da oportunidade que ele está recebendo. O jogador veio do Mirassol para compor grupo, vai ser reserva, a gente sabe, começa como reserva, mas o nível de empolgação que ele mostrou por estar recebendo essa oportunidade. Eu falei muito sobre esse jogador, esteve inclusive no Brasil de Pelotas, nem foi tão bem aqui, mas no Mirassol foi bem, um lateral forte, de imposição. O Grêmio acredita que ele vai ser muito utilizado, sabe também que o Edilson não vai conseguir jogar todas as partidas. Então, constrói em Rodrigo Ferreira isso. E eu gostei da forma como ele encarou. Gostei da entrevista, sabe? Gostei mesmo. Um jogador muito concentrado e, principalmente, jogando pela necessidade de aproveitar a oportunidade que a vida está lhe dando de vestir uma camisa do tamanho da camisa do Grêmio. Gostei disso e torço muito por ele. Outro ponto importante aqui é Tassiano, que eu separei também. Depois eu vou falar do Diego Souza e do time. Mas sobre Tassiano, a gente tem um ponto aqui que a gente precisa ponderar. Por quê? Circula forte a informação de que o presidente Romildo pediu o retorno do Tassiano. Ele está num clube da Turquia, que está muito mal no campeonato turco, muito mal, e tem lá uma cláusula de compra definitiva do Tassiano. Pela informação que foi colocada, que circulou hoje em praticamente todos os jornalistas que cuidam do Grêmio, é de que esse clube não vai exercer esse direito, que o Tassiano volta, inclusive com data marcada para semana que vem ele estaria voltando. O que eu consegui ver, tá? É que o Romildo diz, acha que ele pode ser útil, mas que não é bem assim esse retorno dele. Pelo contrário, existem algumas propostas para ele e que ele pode, inclusive, aparecer indo para outro clube brasileiro até. Brasileiro até. Então, eu não consegui fechar essa informação do jeito que estão falando, tá? Diz que, se, como não sinalizou, pode acontecer. Lembrando que o Grêmio tem 80% do valor do Tassiano, o Boa Esporte tem 20%. Eu fiquei na dúvida, tá? Ninguém me confirmou, o Tassiano tá de volta. Lembrando que o Tassiano pode compor como lateral, pode compor como volante, foi meia, mas não foi nenhum deles muito bem. Mas para muitas pessoas internamente, ele agregaria na Série B. Né? Eu estou aqui mais para informar, não vou dar minha opinião sobre isso nesse momento, achando também que ele pode ser útil,
principalmente em matéria de número. O Grêmio que não tem muitos jogadores e precisa compor o grupo. Mas a informação que eu tenho não é exatamente o que está se colocando desse pedido do presidente Romildo em retornar. Não consigo ver isso. O presidente, pelo que eu descobri, ele simplesmente diz, olha, não se opõe a isso, mas não foi tão proativo como está se colocando. Pelo menos foi a informação que eu consegui obter. Avançando nisso, Diego Souza. Informação do final da tarde desta quinta-feira é que Diego está fora do jogo. Fora do jogo. Mesmo que não se tenha detectado nenhum tipo de lesão, Diego não joga a decisão. E aí volta aquele status original lá do primeiro treino, quando ele correu e sentiu na terça-feira ainda. Na quarta ele voltou a treinar, se criou a expectativa e hoje circula forte que ele está fora do jogo. E aí o Grêmio teria uma equipe com Elias centralizado. Pelo menos foi o que eu escutei. Jogaria o Ferreira, né, que está retornando, está treinando normalmente, vai começar a partida, e o Elias como homem na frente, como centroavante. Algo que deu certo em alguns momentos, mas é preciso dizer que no Grenal, no Beira-Rio, aquele péssimo primeiro jogo que o Grêmio fez lá no Beira-Rio, o Elias estava na frente, depois o Elias foi para o lado, deixou o time um pouco mais regulado. Então o Grêmio teria basicamente o mesmo time com a volta do Nicolas, com o Campaz e com o Elias, ficando no banco Churim. Isso foi o que se levantou destes trabalhos, lembrando que o Grêmio tem mais um treinamento e aí define o time que vai para a decisão, uma decisão muito importante para o Grêmio e que recebe o carinho do torcedor. Até o momento, estou gravando esse vídeo perto das 18h30, o Grêmio vendeu mais de 25 mil ingressos, faltando aí pouco menos de 48 horas para o início do jogo. O Grêmio vai ter o apoio maciço do seu torcedor e com um time forte para o jogo. Um time com base de meio campo, com Bitello, com o Lucas Silva e com o Vijaçante centralizado, e a linha de defesa a gente conhece com o Rodrigues, com o Nicolas, com o Jeromel, com o Bruno Alves e o Breno no gol. Um Grêmio que a gente já começa a saber a escalação. Pelo menos esse foi o legado do Gauchão. Vamos tentar vencer o Gauchão para entregar uma alegria para o torcedor. E, claro, o legado de Roger. O Grêmio voltou a ter um time que precisa muito. Sim, precisa muito. Mas, pelo menos, a escalação a gente já sabe. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube.